Liverpool vs Borussia. Deu 3-2. Carlos, é o Carlos esse goleiro pintando lá o Dembélé. Será será o Dembélé? Aqui o goleiro tocando errado pra tocou pra Liverpool, se querer. Foi gol firmido, é o último gol da Liverpool. Só faltava do Coutinho, que foi o último gol nos 89 minutos.